Fala pessoal das Redes do Tempo, eu sou a Rosane Meirelles e eu sou o Frederico Teixeira. E hoje nós vamos falar sobre dicas de apostas para a estreia da seleção brasileira. Pois é, Fred, nesta quinta-feira o Brasil entra em campo contra a Sérvia e tenta manter um retrospecto positivo nos últimos 15 jogos. O Brasil tem 12 vitórias e diante também da Sérvia, desde que ela se separou aí do grupo Iugoslavo, são duas vitórias brasileiras para cima dos sérvios. Pois é, Ro, e uma dessas vitórias foi exatamente na última Copa, 2 a 1 para o Brasil na Rússia, na fase de grupos. E apesar de todo esse favoritismo do Brasil, o técnico da Sérvia, Dragan Stojkovic, acredita em um duelo igual. É, pois é, viu Fred? Mas até mesmo o empate lá no site da EstrelaBet.com é considerado uma zebra, viu? As odds estão pagando aí para um empate 4.40, uma vitória da Sérvia paga 6.40 e a vitória brasileira 1.50. Pois é, Rô, mas eu tenho uma curiosidade também sobre essa questão que envolve esse jogo do Brasil. A maldição da camisa 9. Desde a Copa de 2014, um camisa 9 da seleção brasileira não marca um gol. O último foi Fred, que balançou as redes naquele Mundial apenas uma vez. Quem sabe agora essa maldição não vai ser encerrada no Catar, hein? Pois é, Fred, lá no site da estrelabet.com também tem uma curiosidade muito bacana, que é a de marcador a qualquer momento também conhecido aí no mundo das apostas como Anytime. A odd para gol a qualquer momento do Neymar é de 2.17 e para o gol do Richarlison, nosso camisa 9, é de 2.65. Que o Brasil mantenha o favoritismo e que venha a sexta estrela. Pra cima deles Brasil e que venha o hexa. Tchau, tchau. Cobertura da Copa o Tempo Esportes. Oferecimento: EstrelaBet.com, apostou, ganhou. Apoio Iveco Deva e Atacadão das Tintas. É tinta. O atacadão resolve!